Agora esse vidro aqui é. Ele passa bala, hein? Bala, We can land here. Alô, tô ouvindo aí, galera. Pegou emula sapatos. E parou de cair emulador junto, né? Os caras arrumou já. Eu acho que não tava não, hein? Sanatório. Ô, Brava, tu tava falando com os amigos do meu lado, outro grupo, né? Eles falaram que aqueles caras ali da ASN, a maioria é emulador. Olha aí, Brava, o povo continua. Eles vão consertar isso já, Brava. Então tão apressado. A maioria é emulador e mobilador. Brabo da vida. Safado. O foda que os caras são mobilador, emulador, ainda morreu pra mim pro Luquinha, que é. Luquinha mora lá no norte. Aquele lá é hack, mano. Aquele bedroom lá é hack, mano. Que é morreu. O Abaddon. Abaddon lá é hack. Caralho, mano, mas nem eu vi o vídeo. Ele matou a gente. Tipo granada seguida que eles tacaram perto do brabo, mano. A primeira levou. A segunda matou direto. Levou o brabo e o Vaitron lá. O brabo e o Vaitron na mesma tacada. Ó, tem um macá aqui. Faz um macá aqui pra mim. Eu estou um pouco longe aí. Diz qual é a casa e depois eu passo. Enfrenta a caixa verde. Enfrenta o galpão. Tem uma caixa verde, sabe? No meio ali? No canteirinho? Brabo. Beleza. Imagina se fosse o squad do R, Brabo. A gente derrubando eles ali em live. Ah, seria um sonho. Seria um sonho, porque. Contra a minha squad, eles não iam vir daquele jeito ali. Um por um. De bocão vem não. Não vem. Aquela vez lá, Brabo, que a gente tava em fazenda, em nenhum momento o erro vem ruxando, não. Ele só matou a gente porque ele usou o Pelo guia, contrário, ele correu, ele conseguiu fugir. Ele conseguiu correr, eu quase matei ele. Ele correu. Aí teve uma hora lá, mano, que ele usou o ninja. Aí ele tem ficou lá perto da igreja, na montanha. Ué? Na montanha aqui, perto da igreja. Eu quero. Da igreja, ele tem Zaka aqui? Estou indo lá agora. É dentro do buraco ou não? Não. Tô aqui na frente. Aqui, ó. Dentro do buraco. Já pegaram a AK aqui, mano. Eu deixei e falei aqui, a porra. M4 e coisa. Ele tá devolvendo aí, bro. Mas tá com skin? Tá. É, tá. Puta, mas eu não curto essa mira, mano. Se alguém achou uma mira, eu quero. Bora, tem mais nada aqui não. Vou lá pegar o L. Testou, hein? Essa mira aqui deixa a minha arma muito pesada, mano. Eu acho que é tua configuração de sensibilidade, brabo. Acho que tu não mudou, não. Eu acho que tá bem original do jogo ainda. Não, só essa mira dessas armas. É só a mira da arma mítica. Tanto. Só a mira da arma mítica que fica assim. Não sei porquê. Qual é, Sant? Então tem que mudar aí na configuração, né Sant? Mira de arma mítica? Possibilidade de que tem que mudar. Mira 3x, mira sei o que. Qual que é essa mira da... Dentro de acessibilidade. A dele é, vai voltar só a mira holográfica, entendeu? Deixa eu ver. Tu vai lá na acessibilidade, vai ter acessibilidade de câmera. Vai modificar só a acessibilidade que tem assim. Acessibilidade red dot, ponto vermelho. É aquela que tu vai ter que modificar. Ponto vermelho, acessibilidade holográfica.
Airdrop has been delivered. Isso, essa aí que vai ter que aumentar. Vê se melhorou aí. Mas tem que ir testando até achar uma sense boa pro, pra tua mira, entendeu? Tem a do escopo tático, é qual essa aqui, escopo tático? Ah, melhorou. O tático é aquela que é 2 pontos... Alguma coisa, 1.x, alguma coisa assim. Mas que melhorou. 2.x, algo assim. Beleza. Então era só a sensibilidade, cara. A arma não é ruim, não, hein? É porque assim, mano, essas miras já... Mas não vai, não vai, mas não vai, não vai melhorar. Mas não vai aumentar, mas não vai aumentar a sensibilidade da, da mira da minha... Que eu uso normal? Mac. Da minha M4? Vai, vai ficar... Vai mudar também, vai ficar igual essa daí. Não, não é a mesma. Então, não é a mesma mira. Por que que uma, se é a mesma mira, por que que uma tá lerda? Não, essa aqui fica bem mais pesada. É a mesma mira. Essa mira aí que do da K, que tu tá meio usando, é a mesma mira holográfica, entendeu? A do, é a mesma coisa que tu modifica. É a mesma. É porque como tu tá jogando mobilador, a possibilidade modifica, entendeu? Não é só igual a gente. Mas é a mesma mira, essa vila holográfica aí, ó, essa headbox. É a mesma coisa. Só mandou no chão. Skill chip ready for upgrade. Porque como tu tá usando o mobilador, a sensibilidade do mouse, o teu mouse modifica, entendeu? Não é a mesma coisa como se fosse um deslizar na tela. Hip fone aí, ó. Aí modifica muito, mano, a sensibilidade do mobilador. Não, eu uso a mira... aquela de lentinha lá, um ponto vermelho, na, na minha M4, o bobo da cor, já viu? Então, aquela mira ali, ó, que tu tá vendo lá na tua M4, é a mira red dot, entendeu? Que é um pontinho lá na tela. Aquela ali é a red dot. Atenção lá, cara. Essa mira red dot, é a, é, ela é a mesma configuração dessa mira de, da padrão da AK-47, entendeu? Não é, não essa, é. Da AK-47 também, não é a mira red dot. Não é, a AK fica bem mais pesada então, que a outra. Avisando, bravo. Não é. A da K fica bem mais pesada. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos tá ver bom. Como vai ficar da minha M4 aqui agora. Nossa, ficou alta pra caramba. Os caras estão lá em cima. Nossa. Tem que mudar a acessibilidade dela de novo, mano. Aqui vai lotar de gente aqui, pra baixo. Ficou ruim? Ficou muito alta. Vamos pegar o L, vamos pegar o L, vamos rushar nesses caras, rápido. Vem pro L, rápido. Beleza, entrei. Peguei, peguei. Peguei um lá em cima, peguei um lá em cima. Não chegando. Não chegando atrás. Opa, pode. Pegando slow aqui, ó. Mantém em cima, mantém em cima. Tem cara em cima. Ele tá teletransportando aqui. Tô atropelado porque ele tá teletransportando nessa porra dele. Na costa tem, ó. Tem cara também na nossa frente. Tá subindo e descendo de aéreo. Trap deployed. Caralho, como assim, velho? Como o cara chegou? Eu não tô vendo esse cara, não tô vendo esse cara. Aqui tá aqui, Ana, tá aqui comigo, comigo em cima. Passou por todo mundo aí, como assim, velho? Chegou em mim e me matou. O Costa, Costa. Tem cara Costa. Não, tem um cara invisível aqui. Passou por todo mundo e me matou. Ele tá rushando na gente, ô Luquinha. O cara do sniper que me matou. Vai que o Luquinha tá correndo aí, ó. Brabo só. O brabo é o jogo, tá doido, ó.
Contra 3. Ô, louco, contra 4. Não dá, mano. Ninguém avisa. Eu tô contra 4 aqui. Eu achei que tá com 2 caras, Luquinha. Desce não, ah? Vai embora aí. Tá com 2 caras aí. Dois caras aí. Mas deixou o brabo só, hein. Dá pra voltar, calma. Caralho, 2, 3, 4 caras contra o brabo. Eu achei, eu nem sabia. Era uma squad ali. Mano, eu só vi 2, do lado pareceu mais. Não, dois. Eu só queria saber aquele cara. Caralho. Eu só queria saber quem que é aquele cara que tava dando tiro de 12 invisível lá. Tinha um cara, pum, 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 dando umas dosadas, mas o cara tava eu invisível, velho. Eu nem sei onde que o cara tava. Eu tava junto. Também. Eu tava junto com você e do nada o cara passou por todo mundo, ele me matou. Eu não vi esse cara aí também, Yltron. Tem que ver no vídeo depois. Vai-se embora, Luquinha. Dá tempo ainda. Tem 40 segundos. Vai-se embora. Luquinha tá de médico. E olha a ousadia do cara, bro. Porque já viu a Sofia ruxar no meio do squad sozinho. Para, roda a tag. Já viu isso. Olha o cara aí, ó. Atropela. Não, ruxa não. Ah, deixa pra lá. Calma, calma. Dá pra chamar ainda, calma. O cara foi sozinho no meio da squad, bro. Então, eu escutei as dosadas. Mas escutei as dosadas e virava. Chama, Luquinha. Pronto. Caiu. Bem na hora, Luquinha cai. Pô, tá aí é foda, hein? Aí não, aí fodeu. Não, ele chamou eu, mano. Espera mais 2 minutos, bravo. Não, ele chamou eu aqui. Luquinha caiu. Vamos lá com ele lá. Chamou. Mas cai lá com ele. Cai com ele, mano. Exploda o carro e pega o loot dele aí, ó. E ele caiu, mano. Ele chamou, mas ele caiu. Faz igual eu, brabo, naquele dia. Exploda o carro e pega o loot. Tem cara aqui embaixo. Luquinha voltou. Tá tirando ali. Vamos naquele drop lá, ó. Vem, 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 vem. Vem, Luquinha. Não. Alguém não caiu aqui, velho. Não. Ué? Foi o Tron. Vem. Ah não, foi o Tron que demorou. Ninguém me chamou. Ele pegou por último. Não, não deu. Eu achei que era eu. Eu achei que era eu. Eu também, mano. Até falei, bravo, mais 2 minutos pra te esperar aí. Desculpa aí, então. Tá chegando ali. De boa, de boa. Não, bravo, vai pro drop. Aí, pega logo minha arma aqui. E um pé ali em cima. Move here to get armor. Thanks. Got it. Bora. Vamos tentar pegar ele pro outro drop. Solta o médico aí, Yltron. Solta o médico aí, Luquinha. Ó, o aéreo aqui na nossa história, então. Acabou de abrir lá em postal. Nós vai ter que dar uma luteada, mano. Já que é postal, já lutearam, mano. Ó, já tem carro indo pra lá. Aqui, ó. Aqui não, aqui não tem trap. Ah, vamos parar em cima aqui, ó. Tem cara em cima. Pulou. Trap deployed. Tomador no chão. Enemy down. The airdrop is coming. Tem embaixo de lá ainda, parça. Changing mag, cover me. Airdrop has been delivered. Pegaram a arma dele? Dá cover pra mim aqui. Peguei. Trap deployed. Mas não tem nada. Opa. Mano, vamos tentar pegar aqueles drop ali, bravo. Vamos pegar aqueles drop. Que da frente aqui, ó. Qual? Botou 10 no avião, hein? Aqui, ó, da frente. 10? Tem muita gente aí. Não vai. Pega cover. Fica aqui em cima. Eu tô sem loot, eu tenho que ir. Aí não tem loot, é foda. Aqui tem loot aqui, Tron. Costa nossa aqui tem, hein? Esse aí que eu falei, pô. Marquei. Vai vir todo mundo. Vem todo mundo. Isso. Ó, trap aqui. Tomador no chão.
Muitas costas. E essa trap já estourou faz tempo? Foi meia hora que eu toquei ainda grudado aqui nessa bosta? Hã? Na torre. Vambora, vamos pegar aquele L ali, ó. Mas vai tomar costa aqui ainda. Nem costa. Vem pro L, tem que ser rápido. Mano, alguém tem... Tô indo. Tem cara em cima. Subi. Tô no L. Ó, um squad costa aqui, ó. É, dois squad. E tão trocando. Trocar brava com ele? Vamos ver como que tá a situação. Só se pegar essa pedra aqui, ó. Tem que ir descendo, cai. Dropa. Changing mag. Enemy eliminated. Cover me. Reloading. Boa. Morreu pra leitinha. Caralho, o cara morreu pra leitinha. Ó, o cara tá vindo de caminhão aí buscar o amiguinho aqui. Nós pegamos um refrag aqui, mano. Reformador no chão. Move here to get armor. Thanks. Got it. Yes, enemy vehicle is nearly done for. Segue eu. The airdrop is coming. Trap deployed. Importante, tem gente na torre lá. Airdrop has been delivered. Os caras estão trocando. Vem canto de safe, não atira, não da nossa goela, não da nossa posição. Tem cara lá na torre e o cara bota a porra de uma trap em cima da torre, mano. Tem nego lá na casa. Na casinha tem nego. Tô vendo, estão de costa pra nós aqui, ó. Correu. Tá demais. Correu de snow. Boa. Só ir pegando cover agora. Sniper. Estão trocando. Uhum. Move here to get armor. A safe é nossa. Safe é nossa. Fica no cover então. Tô recuando com vocês aí. Trap deployed. Eles estão mais lá pra frente eles. Vamos pegar safe aqui. Esse ratão, mano. Vamos engolir a safe aqui, ó. Trap deployed. É um tal de ratão aí na lá na frente, lá naquela casa lá. É lá do fundo, o formador no chão. Chip terminal is almost ready. Não vai. Tá que não vai rolando lá. Esquerda. Costa nossa. Tá vindo aqui na nossa reta. Tá de trás do tanque. Não vai. Caiu. Gente. No caminhão, eu tirei colete. Deu uma granada lá nessa fumaça. Entrou casinha. Aí o ratão morreu. Ah, na costa aqui, ó. Boa. Ai, Sandy. Que foi?